Olha só, estão caçando ali, ó. Eita, pegaram. Acabaram de pegar um filhote. Eita, calma, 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 calma. Eita, quase me morderam também. Acabaram de pegar um filhote de tiranossauro que tava atravessando. Ó, tem um Rex do outro lado, mandou socorro? Tá bom, né? Zombies! Mandar ameaça aqui. Estamos como Carnotauro Zumbi e podemos tentar infectar um destes hipos. Olha só, olha só, olha só. Toma, mordi. Aí, consegui passar no meio. Os caras são bravos. Ó o drible, ó o drible. Aí, corri pra cá. Olha só, olha só. Opa. Mandar mais uma ameaça. Eita, eles estão tentando, galera. Aqui, ó. Ó. Ah. Não deu, não deu. Pelo menos eu dei uma mordida ali no filhote de hipo. Talvez ele vire zumbi. Ó o tiranossauro lá, ó. Fugiu. Nossa, tiranossauro... Ah, deu sorte que o tiranossauro conseguiu entrar na água rápido. E o hipo espino não. Isso aí acabou deixando ele lento. Ó, conseguiu fugir pro outro lado lá, beleza. Agora que a gente infectou o hipo espino, vamos deixar a praga tomar seu corpo pra ele virar um zumbi. E tem um alo aqui, ó. Ó o alinho. Tá dormindo aqui, galera. Olha só, tá dormindo aqui, ó. Vou morder, vou morder. Aí, vou infectar ele. Algumas mordidas aqui. Se acordou. Se acordou, galera. Opa. Mandar aqui um grito pra ele. Ó, se levantou já. Mandar mais um grito. Voltou a deitar. Tá feridão. Aí, ó. Mais algumas mordidas. Acho que ele vai cair. Morre. Ele tá se levantando. Aí, beleza. Ah, deu mole, meu amigo. Vai virar zumbi. Já correndo aqui. Opa. Eita. Mandar mais uma ameaça pra ele. Ok. Caiu. Aê. Muito bom. Mordemos ele aqui. Infelizmente não virou um zumbi, mas... né? Virou alimento pra nós. Não que eu precisasse. Então, a gente é zumbi. Vai ter fome toda hora, basicamente. Acabou de chegar outro Tiranossauro Rex. Um Tiranossauro Rex Golden. Tá lá em cima. E a família de Hipo Espino tá lá do outro lado. Tô no mesmo lugar. E foram pra cima do Tiranossauro. Vai morder? Não. Ah, peraí. Derrubaram o Tiranossauro, na verdade. É a carcaça dele que tá ali, ó. Morra. E a gente nem viu também, né? Estávamos caçando aqui o Alo, que deu muita bobeira. Agora a gente deita aqui e esperamos outros Carnotauros zumbis chegarem. Vou ficar gritando aqui enquanto isso. Eu tava olhando aqui, ó, e acabou chegando um Alberto e ele tá mordendo lá o hipo, ó. Ó, foi atrás, mordeu. Caraca, eu acho que ele tá tentando pegar a carcaça do Tiranossauro e agora chegou todo mundo. Nó, geral foi pra cima. Caiu. Derrubaram o Alberto. E o Tiranossauro Rex acabou de mandar ameaça pra mim pra pegar minha carcaça. Ah, tu quer minha carcaça, rapá? Ó, vou ter que morder. Eita. Tá, vou deixar. Na verdade, só vou dar uma mordida. Aí, ele gritou. Toma. Mordi ele, agora ele vai virar zumbi. Aí. Vamos sair correndo agora. Já infectamos um filhote de hipo espino e agora um Tiranossauro Rex. Ambos vão virar zumbis. Brincadeira, galera. Nenhum vai virar zumbi, mas segue a história aí. Vamos à imaginação, né? Use a sua imaginação. Olha aqui a perninha do Alberto. Olha o jeito que ele faleceu, velho. Opa. Eita. Calma, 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 calma. Tá nervoso aqui o hipo espino. Vou mandar aqui um socorro e sair correndo. Vambora, vamos vazar do lugar. Maluco, eu estava me afastando agora do território e acabou chegando um porto. Eu só ouvi de longe, aí eu voltei pra ver aqui. E tem um portasauro agora pra incomodar o Zipo. Tá andando ali bem feliz. Ele tentou atropelar, eu acho, até o Zipo. Só que só passou reto pra atravessar mesmo. Tem um ali atrás. Ó o Tiranossauro. O que que tu quer, Rexo? Sai pra lá. Será que vai ter treta de hipo e... Eu acho que não, porque, tipo...
Eles têm carcaça, né? Não tem por que atacar o Puerta. É verdade. O Rex tá comendo ali, devorando a carcaça. Mandar mais uma ameaça pra ele. Beleza, consegui tirar ele aqui um pouquinho da carcaça. Vamos só esperar aqui o momento certo. Mandar mais uma ameaça pra ele. Ué, ah, tem um Deinokeiros aqui, ok. Nem tinha visto. Poderia ter tomado o maior tapa do Deinokeiros agora. Ficou agachado aí. Já sei que quer pegar mesmo. Mais uma ameaçadinha. Ó, ó. Eita, quase, galera, quase. Mas ele parou de correr. Pera aí, eu acho que eu vi uma carcaça aqui, ó. Pera aí. Vou dar amizade pra ele. Ó, amizade. Amizade. Aí. Aqui, ó. Vou ficar com a minha carcassinha que eu encontrei aqui de um Hipsy. Não confio, galera. Não vai dar. Não confio nesse tiranossauro. Já vou aproveitar e morder aqui, ó. Ó, se liga. Toma. Aí, mordi. Ih, rapaz. Eita, eita. Já voltei como? Dando mais mordida no filhote. Pra, de fato, ele virar. Nossa. Toma, acertei. Beleza. Fui de frente, mas é que ele tava olhando pro lado. Eu achei que ele não ia ter reflexo suficiente. Mas tudo bem, é só o filhotinho. Dá nada, um sangramento. Vamos lá, vamos incomodar ele aqui. Aí. Beleza, ele vai girar pro outro lado. Opa. Eu quero fazer ele sair do bote. Ó, tá vindo lá, ó. Tá vindo a mãe do guri. Tá vindo a mãe... Na verdade, o pai do guri, né? Mandar aqui mais uma ameaça. Ó, tá vindo aqui. Opa. Ah, achou que eu ia aí, né? Agora... Aí, acertei. Beleza? Ih, dois sangramentos. E tá vindo correndo. Tá vindo correndo furioso. Então eu vou embora. Aí. Socorro, belê? Gritei socorro e agora eu vou aqui pro mato e vou descansar. Olha só o que eu presenciei aqui. Tem um Austra e ele nem me viu. Vou correr e pegar ele, ó. Ó. Toma. Aí, eliminei. Muito bom. Eu sei que eu tô sangrando, mas será perfeito pra gente poder se restabelecer. Coitadinho, tava de boa junto com o Herrera. Aí o Herrera saiu correndo e ele ficou de bobeira. Pronto, já era. Tá dentro da minha barriga agora. Tem que ser assim, tem que ser assim. Ainda mais que a gente é um zumbi, não pode ter piedade. Deu bobeira, a gente vral. Passa em cima. E falando nisso, a gente... Falando nisso, faz sentido nenhum, né? Eu ia falar do sangramento ali, não tem nenhuma conexão do que eu tava falando antes. Mas ainda estamos no território do Hipo e já tá ameaçando. Eu vou correr pra cá agora. Eu acho que agora eu vou me afastar mesmo, a gente já brincou demais. Aquele Puerta até já foi embora? Pior que eu acho que já foi embora mesmo. Vou correr pra cá. Eu acho que eu vou subir aquela montanha e ficar por ali, mas bom, a gente vai ficando por aqui também, né? Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Embora a gente tenha ficado basicamente no território aqui, tivemos muita ação. Caçamos, lutamos, protegemos, infectamos, como um zumbi realmente faria. Quem sabe podemos ter mais outros zumbis com nós? A gente vai ficando aqui mesmo descansando. Valeu a todos, muito obrigado, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão. E espero também que vocês ativem o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. E comentem aí se gostaram bastante deste tipo de zumbi. Quem sabe no futuro a gente tenha outros. Não sei, fica aí, né, a reflexão. Valeu, até mais, tchau!